Nota de falecimento CCB, Antoninho da Silva, ancião em Nova América, Belo Horizonte. Comunicamos o falecimento do nosso caro irmão, Antoninho da Silva. Nosso caro irmão era ancião. Sua comum era na rua, Jovino Rodrigues Pego, número 41. No bairro Nova América, na cidade de Belo Horizonte, no estado de Minas Gerais. Nosso já saudoso irmão Antoninho da Silva foi ordenado em 16 de maio de 1991 pelo caro irmão Elias de Camilis. Data do falecimento 26 de setembro de 2022. E o sepultamento será amanhã, dia 27 de setembro de 2022, às 15h30. Será velado no velório de número 5, e o sepultamento vai ser no cemitério Consolação. As minhas mais sinceras condolências pelo falecimento do querido irmão. Os meus pensamentos e profundos sentimentos estão com toda esta família neste momento de dor e angústia. Nunca estamos preparados para perder alguém que amamos, mas eu desejo que tenha força para suportar essa dor da perda. Assim como Cristo subiu para os céus, fará que o sigam os santos de Deus. É Ele o primeiro da ressurreição, a mesma vitória os justos terão. Vamos continuar orando pela família.